Boa tarde. Começa agora o Link Sebrae. No programa de hoje, vamos falar sobre as vantagens do microempreendedor individual, esse que é um empreendedor que sai da formalidade e se regulariza. Existem atualmente no estado de São Paulo 1,8 milhão de microempreendedores individuais, os MEIs. São pessoas que trabalham por conta própria, que faturam até 60 mil reais por ano e atuam de forma regularizada. Uma pesquisa do Sebrae mostra que 86% deles estão satisfeitos em terem se formalizado. Para falar dos benefícios de ser MEI, está conosco o consultor Paulo Crepaldi. Boa tarde, Paulo. Boa tarde, Roberto. Paulo, explica para a gente quais são as vantagens de se tornar MEI. Perfeito. As vantagens começam porque essa formalização, a formalização como microempreendedor individual, ela é gratuita. Ela é gratuita no site oficial. Então, você empreendedor que nos assiste agora, que pensa em fazer a sua formalização, pegue papel e caneta porque eu vou dizer o único site oficial onde você faz a sua formalização gratuitamente. Ok? Um dos benefícios que você tem com relação à formalização como MEI é o seu alvará de funcionamento. Então, você deixa de ter qualquer tipo de problema com a fiscalização, tá? Inclusive, antes de fazer a formalização no portal do empreendedor, é necessário que você compareça até a sua prefeitura, subprefeitura, prefeitura regional, para consultar a lei de zoneamento. A lei de zoneamento vai dizer se você pode ou não ter a empresa ali e vai falar também com relação às exigências que provavelmente a sua atividade vai ter, ok? O site oficial, então, é o www.portaldoempreendedor.gov.br. Esse é o único, .gov.br, ok? Voltando a falar dos benefícios, você vai poder participar de licitações, você tem a cobertura previdenciária, então você tem auxílio-doença, aposentadoria por invalidez, aposentadoria por idade, salário maternidade. Alguns empreendedores, eles reclamam da possibilidade, né, da questão de não conseguir emitir nota fiscal. O MEI pode emitir nota fiscal, então você consegue aumentar a gama de clientes que você pode atender vendendo para uma empresa, né? Além disso, o microempreendedor individual, ele também tem acesso ao crédito. Inclusive, o governo do estado de São Paulo, em parceria com o Sebrae São Paulo, lançou o Juro Zero, um programa onde você tem acesso, você poderá ter acesso de R$1.000 a R$20.000, sem juro algum, dividido em até 36 parcelas. E Paulo, como o Sebrae pode ajudar, no geral, esse empreendedor? Hoje eu tenho duas recomendações, então, para você que está no conforto da sua casa, da sua empresa. Eu tenho um EAD, esse EAD chama-se Empreendedor Individual. É uma capacitação à distância aqui do Sebrae São Paulo. Em pouco mais de 2 horas, você vai saber exatamente tudo sobre o microempreendedor individual. Ele é bem interessante. E uma outra capacitação, na verdade esse é um programa que tem feito muito sucesso, é o Super MEI. O Super MEI é um programa onde ele mescla o conhecimento técnico de determinadas atividades com o conhecimento sobre gestão. É muito interessante, inclusive tem um que está fazendo bastante sucesso, que pode ser usado de uma forma ampla em todas as atividades, que é o Técnicas de Vendas. E tem um detalhe importante, para você que ficou interessado no Juro Zero, a participação no Super MEI é obrigatória. Então, mais informações, nós estamos compartilhando aqui nos comentários agora. É só acessar ou entrar em contato com a nossa central de atendimento no 0800-570-0800. Obrigado, Paulo. Por nada, Roberto. Bom, se você ficou com alguma dúvida, eu reforço aqui. Faça sua pergunta nos comentários que a gente responde. Tá ok? Bom, e o fim de semana está chegando, hora da nossa dica de cinema para inspirar o empreendedor. Uma boa pedida é o filme Decisões Extremas. Você assistiu esse filme, Paulo? Assisti, Roberto. Recomendo. Ele é um filme bem interessante. Fica ali evidente o comportamento empreendedor nesse filme. Ele é muito interessante. Eu recomendo que, tendo a possibilidade, assista sim. Então, o filme é sobre uma história verídica de um pai, interpretado pelo Brendan Fraser. Ele está desesperado em busca de tratamento para a doença degenerativa de 2 de seus 3 filhos. Ele descobre que um cientista, esse vivido por Harrison Ford, tem estudos promissores sobre a doença e decide procurá-lo. Para dar sequência nas pesquisas, eles precisam levantar uma série uma quantidade enorme de dinheiro e a solução que eles encontram é montar uma startup. Vale a pena assistir.
Agora mais um lembrete. No sábado e domingo temos consultores de plantão aqui na sede do Sebrae, na Rua Vergueiro, número 1117, em São Paulo. O prédio fica entre as estações Paraíso e Vergueiro do metrô. É uma oportunidade para quem não teve tempo durante a semana buscar orientação. O Link Sebrae vai de segunda a sexta, às 5h30 da tarde, na página do Facebook, em nosso canal do YouTube e no Periscope. Por hoje, a gente fica por aqui. Muito obrigado, bom final de semana. Tchau. Tchau.